graça, só tem uma pessoa que eu posso pedir uma graça e uma força, só é aquele ali, do céu. Se eu não pensasse em Deus, eu já tinha feito besteira. O sertão é o maior desafio para a Igreja do Brasil. Não podemos ficar indiferentes ouvindo o chamado do Senhor. Como ouvirão se não há quem pregue? A quem enviarei e quem há de ir por nós? Eu respondi: eis-me aqui.